Entrando dentro da casa abandonada. Agora vamos ver o que tem aqui, né? Essa aqui é a casa abandonada. Tá cheio de esses legumes. Mas se eu não mexer com ele, ele não mexe com ele. Tá caindo, né, tudo. Galera, eu vou tentar entrar lá dentro. Galera, eu vou colocar por debaixo desse buraco aqui pra vocês verem as coisas que tem aí dentro da casa abandonada. Vou ligar aqui a lanterna. Aqui tem uma porta e aqui tem um muro. Galera, eu não terminei de gravar o vídeo porque eu vi esse maribondo aí, esse bicho, velho. Aí eu levei uma picada. Aí eu tinha levado uma picada lá. Entendeu? Eu levei uma picada dessa. Esse maribondo. Entendeu? É. Por isso que eu terminei o vídeo. Mas depois eu termino o vídeo. Na próxima, quando eu for de novo, eu termino. Pra mim entrar na casa abandonada é por causa do mosquito. E é nóis, galera. Valeu e fui.